Chama o advogado do povo. Estou aqui no São Tomás 2, em Rio Preto. E se você observar, estou com alguma novidade aqui. Um óculos. Olha, vocês vão entender o que a falta de um óculos pode fazer e pode gerar de defeitos e problemas numa construção. O óculos é uma brincadeira, porque vocês vão ver os vários erros que, segundo o construtor deste imóvel, é ilusão de ótica. Por isso que esse esforçado apresentador, esforçado advogado, começou de óculos. Mas vamos tentar chamar aqui o nosso amigo Mário. É o Super Mário esse, hein? Mário, abre a janela para nós aí. Vamos ver, abre a janela. Vamos tentar abrir a janela. Oh, foi difícil. Aí, aê, mas vamos lá. Vem com a gente. Mário, tudo bem? Ô, Jean, tudo bem, graças a Deus. E a esposa? Tudo bem. Bom, começamos pela janela, né? Toda cheia de defeitos. É, eu tentei abrir, viu, gente? Eu também, antes da gravação, tentei abrir. Está totalmente fora de prumo, como diz o caipira, né? Fora de quadro. E o pior de tudo, há quanto tempo você está esperando a entrega do imóvel? Há 3 anos já está esperando a entrega. Para? Pare! 3 anos? 3 anos. Olha, mas faltou dinheiro? Você... Como é que foi? Você contratou um financiamento? Eu contratei um financiamento pela Caixa Econômica Federal, financiamento casa obras, né? Terreno obras, perdão. E passei para uma imobiliária e uma construtora. E eles vêm me enrolando e me entregam a casa dessa maneira que o senhor vai ver aqui. Bom, um absurdo. Ou seja, aparentemente todos os prazos já foram vencidos. E olha, o serviço, eu não quero ofender os porquinhos, não, porque eu gosto mais dos leitãozinhos, dos porquinhos, mas pensa no serviço de porco. Com certeza, Jean. Tudo fora, o assentamento terrível, não tem alinhamento no piso. E olha só, você abre a porta do banheiro, olha que maravilha. De repente você vê lá, olha, essa lambança que não tem nem piso. Isso é vergonhoso, hein? Ô, Mara, acho que não dá para chamar de construtora, não, né? Não. Não tem como chamar de como construtora. É um desrespeito a quem realmente é construtor. E durante a obra, respeitaram vocês? Foram bem tratados? Não, muito pelo contrário. Tinha semanas que eu vim aqui para chamar o pessoal para ver por que não tinha ninguém trabalhando aqui. Eles falavam que estava com outras obras em prioridade. E os prazos vencendo, né? Bom, aqui tem mais coisa, gente. Faz favor, Super Ramon. Olha, piso totalmente desalinhado, tá? Agora eu vou mostrar para vocês o piso assentamento. Olha aqui que coisa horrorosa. Você vem andando aqui no alinhamento, pá, de repente começa tudo torto. E olha aqui, gente, vamos colocar ali o dedo, vocês vão ver aí na imagem. Começa com um dedo e vai acabar com 3 dedos aqui no final. Um absurdo. Vocês sabem para que serve uma calha, né, gente? Para a água da chuva escorrer. Agora olha lá, gente, vocês estão vendo o buraco? A calha não está alinhada. Então você tem o buraco para vazar a água, depois vem a calha. E quem deixou esse serviço porco aqui? Esse serviço aí, quem deixou foi o pessoal deles, tá? Da construtora que deixou aí. E eu já fui notificado e eu vou tomar uma multa, tá bom? Por ter largado esse resto de resíduo aí, porque está em meu nome a casa. E eu vou ter que pagar se não vier tirar. Já notifiquei eles, até agora não vieram tirar. A belezura da parede, vocês estão vendo o vão? Olha só, começa de um jeito aqui, ó, e vai subindo. Eu acho que eu acertei fazer de óculos, é que o óculos não deu certo, né? O problema acho que foi um óculos, né? O óculos que se chama boa vontade, né? O que você espera? Qual que é teu desejo? Parece que estão te devendo ainda um valor, você arcou com uma paralisação de obra, tem um valor para ser compensado ainda, tem um pouco ainda retido lá na caixa para pagar eles, que não termina a obra, fala que terminou, mas não terminou, a gente está vendo um monte de coisa aqui mal feita. O que é teu sentimento? Mário, o que você queria? Que justiça você espera? Ó, Jean, a primeira coisa, eu espero a justiça, a primeira coisa de Deus, que a gente tem certeza que Deus vai estar nos amparando, e a justiça divina e a justiça dos homens aqui da terra, que eu tenho certeza que é impossível que a lei não vai ver que isso aqui foi uma coisa muito mal feita. Tá quebrando o sonho meu, da minha esposa, entendeu? A gente passa constrangimento, vergonha. Estamos com um problema sério com questão ao Habites, porque o Habites está na mão deles. E eu fiquei sabendo que o Habites pela prefeitura foi devolvido para uma adequação, quer dizer, para arrumar alguma coisa que não passou, e eles não me dão satisfação. Vamos lá conversar nessa construtora, vamos ver se a gente consegue uma solução para isso aqui? Ah, vamos lá, gente. Então vamos lá, Mário, vamos lá.